hoje é a melhor possível, meu. Saímos o ano inteiro, estamos aí na batalha para fazer um belo de cine, comunidade aí, o pessoal, todo mundo unido em prol da nossa escola. E a gente tá, meu, hoje a adrenalina até a hora que a gente passar da linha amarela lá no finalzinho e buscar o título. E hoje a gente vai ser campeão. A gente vai arrebentar. Nós chegar lá na avenida e fazer um belo desfile, e com esse desfile em busca do título, né, meu? Trazer o título para a comunidade aí, Cabelo Prudente, em geral, e mostrar que o samba da Vila Prudente não morreu. Não, estamos aí desde ontem, conta, cara, leva carro para a avenida, volta, os últimos acertos, a reta final é a pior parte, e tem que ver todos os acertos, erro para erro, né? Então tem que ir firme e forte para mim. Pode ter. Para mim, a cabeça significa um amor maior por esse pavilhão aqui, que desde criança a gente vem acompanhando. É, quando desfilava, né, até que eu era criança, então o amor por ele é muito grande. Passar para o grupo 3. A gente está indo com garra, esperança e fé. Só isso? A expectativa é a emoção de passar na avenida, é gritar ser campeã. Porque há anos que a gente está procurando entrar na liga, na UESP, e a gente conseguiu esse ano. Então vamos pro campeonato. Vamos. Mais nada, eu sou o Paulinho, vice-presidente da Cabeções. Bom, a expectativa para esse ano aqui, 2017, é o que todo mundo esperava. A gente voltou pro grupo 4 e agora é tudo com a gente, cara. A gente colocou a Cabeções de volta na grade do Carnaval de São Paulo. E agora só depende da gente, da nossa comunidade, mostrar que a Verde Rosa Paulistana tá aí. E veio para ficar. E é isso aí, agora vamos para a avenida que o bicho vai pegar lá. Calma, velho! Oh,
tamo juntinho na missão, hein? Uma mistura aqui, roda, roda, gira, gira, quero ver.